A treta. Ai, ai. O povo é doido, moço. E assim, né, começa a segunda-feira, galera. Treta, moleque. Treta. O caminhão virou aqui, o caminhãozinho virou meio devagar na frente dele, o caminhão de trás começou a buzinar na rabeta do outro. E o cara tá já estressado, começando a segundona daquele jeito. Aí resulta nisso aí, né? Vários palavrões. Não aprenda esses palavrões, viu, galera? Não aprenda. E como vocês podem ver, galera, segundona hoje, solzão no céu, azul. E diferente dos últimos vídeos aí na neve, né, meus amigos? Tô indo aqui pro trabalho agora. Vixe Maria, caminhão de lixo ali, aí o povo entra na frente, nem olha. Não dá nada, não dá nada. Eu vou cortar aquele atalho, porque vocês estão ligados, né? A gente é cheio dos atalhos. Ali tá trânsito, tá feio. E assim nós começamos então mais uma semaninha. Que Deus abençoe. Diferente aí desses caras, eu quero ter a semana bem alegre. A semaninha de paz, né? E harmonia com o próximo. Você é louco, rapaz. O cara tá brabo, bicho. Eu nem falei nada, mas deu vontade de falar. Calma aí, tio, relaxa. Vai ficar se estressando à toa aí, mano. Mas hoje, galera, falar pra você, sair de casa mais de uma hora atrás, velho. Eu e a Natália vi o trânsito, o pessoal estressado, velho. Hoje tá. Acho que segundona começou o povo bruto, né? Porque por causa da neve semana passada, aí muita gente fica sem trabalhar ou passa nervoso, né? Por conta das condições climáticas. Agora que tá esse dia bonito, tem mil e uma razões aí pra agradecer, pra ficar feliz, os caras ficam aí bravos, brigando, né? É isso aí, quero ter uma semana boa, chegar ali no office ali agora, atender meus amigos, botar o Tudo Londres pra bombar. É isso que a gente quer, rapaz. Pensar positivo. Eu peguei o resultado aí da neve aí, galera. Peguei uma gripe, vocês não imaginam. Na verdade, vocês lembram que eu tava meio gripado, né? Da última. As duas semanas atrás, eu tava meio já com a gripezinha, daí eu comecei a melhorar. Fiquei brincando na neve aí, peguei frio indo e voltando de casa. Não agasalhei bem. Voltou a gripe de novo. Mas tá bom, a gente é forte, rapaz. Já tá zero bala de novo. Os passarinhos cantando. Rapaz, aqui em Londres, aqui, galera, tem o. A lei é o seguinte: se você briga na porrada com alguém, você perde o direito, tá ligado? Perde a razão. E eu acho que é assim no mundo todo, né? Só que aqui, tipo assim, se você encostar na pessoa aqui, é gravíssimo, velho, tá ligado? Isso resulta em problema mesmo com a polícia, velho. O cara pode estar erradíssimo, que for, erradão mesmo. Se você encostou a mão nele, ele passa a ter razão, velho. Meu Deus, o negócio aqui ficou feio, hein? E o trânsito, galera, pesado hoje, hein? Pesadão. Teve uma vez que eu tive um acidente, galera, foi engraçado. Eu tava indo, né, papai, tinha uma mulher na minha frente que tava nervosa com o carro na frente dela. Ou seja, era dois carros na minha frente. A da minha frente tava nervosa com o da frente dela. Por quê? Porque o cara tava devagar e tal, e ela tava apressada. E essa mulher começou a fazer manobra louca atrás desse carro, entendeu? E eu só observando, né, aquilo ali. Daí pegou. E ela pegou, teve uma hora que ela parou do lado, no sinal fechou assim, ela parou do lado desse carro.
entendeu? E começou a bater boca. E eu peguei meu celular assim, fingi que tava gravando, entendeu? Eu tava na escuta. Rapaz, essa mulher é uma negona, uns 2 metros de altura. Ela viu eu com aquele celular na mão. E ela, em vez de ela ficar brava com o pessoal lá que ela tava brava, ela ficou brava, foi comigo. Aí o sinal abriu, ela avançou, eu avancei atrás dela, só que eu já tinha posto o celular aqui, né, no suporte dele aqui e tal. Eu fiz aquilo ali só pra parar de brigar, entendeu? Fui me meter, rapaz, essa mulher ficou brava comigo, num tanto, que ela pegou e reduziu a velocidade. Reduziu a velocidade, olha o atalho aqui, galera. Valeu. Ela reduziu a velocidade e encostou pra me passar. No que eu fui passar, ela jogou o carro em cima de mim, galera. Eu desviei dela. Aí ela abriu a porta, eu parei, ela abriu a porta e veio pra descer pra pegar e tirar satisfação, porque que eu tava gravando ela discutindo no trânsito. Aí eu falei pra ela, não tava gravando não, ela tava que eu vi. Eu falei, não, só peguei meu celular pra checar. Aí disfarcei lá, né? Fiquei com medo da mulher, rapaz. Mulher de 2 metros de altura. Aí o que acontece? Ela pega e grita o filho dela que tava dentro do carro também. Outro negão desceu e veio atrás de mim. Take his phone. Pega o telefone dele, pega o telefone dele. Eu falei assim, não, meu telefone vocês não pegam não. Ela falou assim, não, você vai apagar essas fotos que você tirou, esses vídeos que você fez. Eu falei, não, não fiz não, ué. Ela, ah, não sei o que. Ah, galera, só desci da moto, deixei a moto no chão e corri, rapaz. Eu corri, tinha uma obra ali perto ali. Aí os caras da obra viu aquela treta ali, né? Ela já tava já batendo boca com o cara do carro, já tava chamando atenção, alertando todo mundo ali. Aí do nada ela vira contra mim, né, mano? Por causa daquilo e tal. Aí o cara da obra falou, o que que tá acontecendo? Eu falei assim, ah, a mulher quer pegar meu celular aí, porque ela falou assim que eu tô filmando ela brigar ali. Aí, não, não, vem aqui que aqui ela não entra não. Aí eu entrei na obra que tava tendo lá. Aí ela ficou me xingando mais ou menos 3 metros de distância assim, e minha moto lá no chão. Aí ela pegou o carro dela e foi embora. Aí o cara falou, ah, se eu fosse você, chamava a polícia, porque o que ela fez aí é agressão. E ela veio pra tomar meu celular mesmo, sabe, galera? Eu que corri mesmo. Aí pegou, ela pegou e entrou no carro, né? Aí ele falou assim, porque deu a entender que ela tinha batido na minha moto com o carro, porque ela jogou o carro em cima de mim assim, sabe, galera? Eu vou ver se eu acho a foto aí depois, eu vou... Ah, não vou editar esse vídeo aqui, mas enfim. Ela pegou, jogou o carro e eu tirei foto assim, sabe? Quando o carro, a minha moto tava caindo no chão assim. E daí, rapaziada, ela foi embora. Eu liguei pra polícia e falei assim, ó, a mulher bateu em mim aqui e fugiu. Rapaz, pra que que eu fiz isso? Acabei com a vida da mulher, velho. Moça, a polícia veio a ambulância. Perguntou se eu tinha machucado. Eu falei assim que não machucado, mas... tava meio traumatizado ali, tá? Fiz um draminha, né, galera? Fiz aquele draminha ali, porque, tipo assim, eu fiquei assustado mesmo, rapaziada. A mulher veio com tudo pra cima de mim, né? Aí pegou e foram atrás dela. Tinha a placa do carro dela. Meia hora depois, a polícia... eu tava lá ainda sendo... com a polícia, uma viatura assim, a ambulância, e outra viatura, eles passaram no rádio, outra viatura foi atrás. Pegou ela entrando dentro da casa dela, galera. Pela placa deles, eles acharam o endereço dela. Ela não tinha nem chegado em casa ainda, você acredita? A polícia pegou, tava de butuca na porta da casa dela. Ela chegou pra parar na casa dela lá, foi enquadrada. Ixi, rapaz, mas essa mulher ficou uma santa. Não, eu pedi desculpa pra ele que eu tava nervosa, não sei o quê, tô com os problemas pessoal. Aí o policial perguntou, o que que você quer fazer com ela? Eu falei, não, não quero fazer nada, só quero que ela veja os danos da minha moto aí, porque minha moto caiu aí. Aí ela, ah, mas eu não bati no seu. Eu falei, eu não quero saber. Você jogou o carro em cima de mim, você podia ter me machucado e tal, virou uma treta aquilo ali. Aí o policial falou pra mim assim, ó, cara, é o seguinte, o que ela fez é grave, ela evadiu do lugar. Você quiser fazer com ela, tá nas suas mãos. E eu sou um cara de boa, tá ligado, rapaziada? Eu não sou um cara que gosta de prejudicar os outros, tá ligado? Aí eu peguei e falei assim, não, faz o seguinte, eu vou acionar o seguro dela, porque, querendo ou não, eu tive que... minha moto caiu aí por conta dela, entendeu? E eu vou ter que fazer outro gato aqui, velho, ó. Esse caminhão de lixo aqui. O cara tá cuida de boa ali. O carro atrás dele ali. Eita lá. Aí eu acionei o seguro dela, me pagaram minha moto. Ou seja, resumindo, a mulher nunca mais vai fazer isso com alguém, né, velho? Prendeu, prende a lição, tia.
Então é isso aí, galera. Não agride ninguém aqui. Mesmo que você estiver certíssimo, o cara estiver te provocando, deixa te provocar, velho. Não cai na provocação dele, porque você perde a razão. E é isso aí. Chegar ali agora no Tour Londres e botar pra bombar essa semana aí, galera. Eu quero ver vocês aqui, rapaziada. Quero ver a galera colando aqui. Hello there! Oh, nem... Quase que eu vim de biquíni hoje. Oh, quem imagina que tava aquela neve daquele jeito, né, Jaquetinho? Aqui, né? Vamos bombar essa semana, hein, Jaquetinho? Quase você vem de biquíni, né? Bom dia, bom dia.